CPF. Não, eu pedi pra ele, pai, tu não tem 10 pila aí pra me dar? Ele disse não, ele nem falou nada, só pegou e me deu. Pera aí, deixa eu pagar eles ali. Eu tô ligado, olha que eu vim ainda abafado. Vim com o pé ali no escape.